Não tem nada pra fazer. Acho que eu vou assistir a TV. Você está aí? Está fazendo nada? Que tal ganhar kit slime? O que você está esperando? Ganhe o link desse pote. Ligue agora pra cá e peça já o seu. Slime Kids, a diversão para você. Eu preciso kit slime. Eu vou ligar pra lá agora. Pi, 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 pi. Oi, eu preciso kit slime. Ah, entendi. Muito obrigada. Tchau, beijo. Pi, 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 pi. Já chegou, vou lá ver. Agora eu vou fazer minha slime. Agora vou tirar os glitters para colocar colas. Agora eu vou escolher um corante. Acho azul. Eu gosto assim. Azul. Combinar com a minha slime. Vou mexer. Mexer mais fácil. Vou pegar para poder tirar. Gente, eu vou colocar na minha mesa para mexer mais fácil. Vou pegar para poder tirar. Vou colocar mais glitter prata. Prata não, ouro. Olha esse. Eu gosto do ouro. Mais um pouquinho. Slime. Slime, slime.
Começa a ficar divertido. Ai, que medo. O slime tá gigante. Deixa eu ir. Slime vai ser boa. Tá parecendo uma boeba. Olha, não mudou. Vamos ver, eu consegui fazer bolha, gente. Ah, não consegui, vou fazer de novo. Não fazer a mão. Mexe com as mãos. Eu fiz pequenininho. De novo. Eu fiz pequenininho. Aí, amiguinhos, gostaram da minha slime? Deixa seu like. Não esqueça de se inscrever no meu canal. Ativa o sininho. E siga lá no meu Instagram. Compartilha esse vídeo com seu amiguinho. Vamos ser do mundo gabikid. Esse vídeo chega a 100 likes. Eu vou ensinar vocês a fazer slime com apenas 3 ingredientes. Deixa o dedo no like. Deixa muito like.